Tela Espírito. Olha o que que a carreta está passando. Olha a ponte. Imagina o perigo. Olha onde ela está caindo. Só das carretas. Lá vem outra. Aqui no Mato Grosso é assim. Será que dá para encarar? Olha os estralos da ponte. Foi? Foi. Aventura no Mato Grosso depois do bote? Mais ou menos. Olha o buraco aí. Fala, corajoso. Tem que ser muito louco para passar aí. Tá, porra, os pau estrala tudo, olha. Tá, porra. Uou, os pau lá da frente abaixou. Esse é mais do mesmo nosso, mano. Essa é a ponte da Dilma. Enquanto muitas mulheres estão por aí pensando em gastar o... a pensão dos filhos que o marido dá, essa daqui tem coragem. Dois caminhão indo. E eu...